Olá, eu sou a Luísa, mas se sente bem. Sabemos quão difícil para todos é estar em casa. É porque isso toma conta de nós e o trabalho começa a acumular. A melhor solução será definirem horários. Mantenham-se ativos. Obrigado a todos que continuam lá fora por nós. Fiquem em casa, vai ficar tudo bem.